Chiado aqui, achei que era problema na tela, mas é um, um vídeo cassete, né? Olha só, estamos ao vivo para todo mundo. Aperta o like aí, <laughs> eu vida que eu vou parar de pedir like na vida. E hoje a gente vai falar sobre os sete bloqueios que te impedem de prosperar. Esses sete bloqueios, quem está afim de desbloquear, escreve assim: Ó, eu quero desbloquear. Escreve assim: Eu quero. Desbloquear, escreve aí ah, hoje, 4h59. Eu pedi para desligar o link. Né? Alguém acordou às 3h50 da manhã, foi lá e colocou um link. Eu tinha pedido para, nesses dias que eu estou fazendo a live à noite, não ter às 4h59 da manhã. Tá, só dando a satisfação para os meus amigos que acordaram aí. Continue acordando. Eu fiquei sabendo também que vocês fizeram boot, fizeram tudo. Foi da hora. Aumenta o som, alguém está falando, eu quero desbloquear. Vamos nessa então, sete bloqueios que te pedem de crescer. O que, que é as duas coisas que eu quero que você faça? Aperta o like, todo mundo aperde, apertando o like. Aperta o like e a, clica naquele botão compartilhar. Aperta aquele botão compartilhar. É, tamo junto. Sejam todos bem-vindos na na noite dos sete bloqueios que te impedem de prosperar a primeira coisa que você tem que entender é sobre a consciência alguém está reclamando do som, hein? vocês têm um retorno? está tudo bem aí o som? O que você tem que entender sobre os bloqueios é que você pode ter toda a instrução do mundo, se tiver o bloqueio você não prospera, o instagram está aberto aí? o pessoal do instagram migra lá para o youtube que já tá já vai sair do instagram tem quantas pessoas no instagram? Então já migra lá para o YouTube, tá? É o seguinte, o que, que é essa parada de bloqueio? Que é uma coisa que você tem que resolver. Tem como cortar para essa câmera aqui, ó? Foca só na câmera, só com a, olha só para isso, por favor. O que, que é esses bloqueios? Eu, por muitos anos, eu busquei uma definição bem simples e eu achei. O bloqueio é uma prova de amor. Pablo, que prova de amor que é essa? É seu cérebro não querendo que você se submeta a alguma coisa que foi bem pesado para você, que foi vexatória, que foi uma situação bem triste para você. Então o que, que seu cérebro faz? Ele não quer que você passe por isso novamente. E aí eu peguei os sete principais bloqueios para tratar nessa noite. A, a, as pessoas estão chegando aí. Eu quero que você, antes de começar, fale para mim, qual que é o seu principal bloqueio? Escreve aí para mim. Escreve aí para mim assim, ó, qual que é o seu principal bloqueio, que você acha que é? Você tem um grande bloqueio e você não sabe qual que é? Mas qual que você acha? Coloque aí para mim. Você viu no Lacasa Casa esses dias e você percebeu o seguinte, que esses bloqueios eles parecem muito né, com os bloqueios que os participantes tinham, eles parecem com os bloqueios que eu tinha, e aí o que, que você tem que fazer? Corta aqui a câmera, ó. fica focado só nisso, por gentileza. Foca só, exclusivamente, prestar atenção aqui no palco, por favor. O que, que é que você precisa entender? Aquilo que na sua vida você não consegue crescer, o que, que vai acontecer? Você vai ficar paralisado, travado. E é por isso que você precisa achar esses bloqueios. Então aqui as pessoas estão colocando escassez, medo, rejeição, autoimagem, paternidade, insegurança, conhecimento não é bloqueio não, viu? Ignorância também não é bloqueio não. Preguiça não é bloqueio, tá? Vocês têm que saber algumas coisas que não são bloqueios. Oh, Marcos Paulo anota aí para mim que eu vou fazer uma lista de coisas que as pessoas acham que é bloqueio, não é? Preguiça, ignorância, isso não são bloqueios, são toxinas cerebrais. Isso não são bloqueios. Se isso aí fosse bloqueio, Deus do céu. Não é mesmo. Escassez, aprendizagem, é, autoimagem, medo, autoimagem está ganhando aí. Hein? Paternidade, complexo de inferioridade. É, medo de julgamento, que é necessidade de aprovação ou aprovação. Timidez, medo de errar, sexualidade. Merecimento, aceitação, merecimento, ansiedade. A ansiedade não é um bloqueio, tá? A ansiedade é quando você não tem conexão no agora. Aí você está desconectando tudo que você tem no agora, para ir para onde? Para ir para o futuro, que é um lugar onde não se planta e nem colhe no futuro. Ok. Quando você sabe os seus bloqueios, fica mais fácil. Quando você não sabe, é a pior coisa que existe. Quando você não sabe... A, a, o que, que é a origem disso? Né? Quando alguém sabe o bloqueio, talvez essa pessoa não saiba onde começou, mas anota assim: todo bloqueio tem um começo. Por que, que todo bloqueio tem um começo? Porque esses bloqueios emocionais, eles precisam ter um começo. Pablo, onde começa um bloqueio emocional? Te conto: o bloqueio emocional começa na barriga. Por que, que tem que ter muito cuidado com a criança é, quando está na barriga da mãe, o bebê? Porque ele está lá sendo atacado emocionalmente. Qual emoção? As emoções da, da própria mãe. Ele não só pega os nutrientes, mas como ele pega também as emoções. Então eu quero que você entenda o seguinte. Esses bloqueios, eles começam onde? No útero. Se for alguma coisa de maldição hereditária, você vai escrever essa palavra, essas duas, maldição hereditária. Ela precisa ser quebrada também, ela vem geneticamente. Aí alguém fala, você acredita nisso? Eu não acredito, eu vou lá e anulo. Mas isso é bíblico, isso é real. Aí alguém fala, o que, que eu tenho que fazer? Tem que anular. Eu não sei se você sabe, mas todas as coisas que você faz na vida, vai ter uma lei do retorno. Se os seus pais fazem algo, tem uma lei do retorno. Aí alguém fala, meu Deus, o que está acontecendo? De todas as formas, Jesus tem uma resposta quando alguém fala, por que, que essa criança está assim? Ele responde assim, "Ó, qualquer problema que você tenha é para manifestar a glória de Deus. É para um filho manifestar a glória dele e resolver isso. Então eu quero que você entenda o seguinte. Esse lance da maldição hereditária tem o cunho espiritual e baixa de fato na sua parte genética, parte genótipo. Né? Tem o genótipo e tem o um fenótipo. Para você ter uma noção, quem você é hoje, você vai pegar a caneta e vai escrever. 50% do que eu sou é genótipo. É genético. 40% do que eu sou é fenótipo, que significa atividade, atividade que eu me proponho a fazer. São atividades, são atividades que eu escolho na minha vida praticar. Por exemplo, desenvolver uma capacidade ou habilidade. 10% essas atividades são atividades intencionais. 10% são o que? 10% Significa circunstâncias. Então vamos desenhar quem é você. Você é um 50. Anota aí todo mundo. 50 vezes 40 vezes 10. Quem sou eu? A sua fórmula matemática significa 50 vezes 40 vezes 10. Algumas pessoas acham que essa soma isso aí seria uma soma. 50 mais 40 mais 10. Não é. Qual é a base de quem você é? Sua parte genética. Qual que é a segunda parte estrutural? A genética é a base. Então, fica por debaixo da terra. O que, que é que vem por cima a parte estrutural? A parte estrutural é as atividades, ou são as atividades intencionais. E eu vou explicar isso. Os 10% é o telhado da estrutura. Então, eu quero que você entenda que existe uma base debaixo da terra: tem a estrutura e tem o telhado. O que, que é uma circunstância? Eu falo, falei para o Lourenço esses dias no almoço... Você não sabe o que é ter uma dificuldade. Ele falou... Sei sim. eu falei... Não sabe. Você não foi exposto a circunstância... Que de fato você sentiu ou respirou ou ouviu falar em miséria. É por isso que na próxima ida minha à África... Meus filhos vão comigo. Eu quero que eles vejam isso. Eu quero que eles sintam isso. Eu quero que eles vejam uma criança comendo um bife o dia inteiro... E dando glória a Deus por isso e não reclamam por ab absolutamente nada. Uma das coisas mais impressionantes do povo africano é que eles não reclamam de absolutamente nada. Eu nunca vi um povo mais feliz na Terra. Feliz eu não sei, mas alegre, eu nunca vi em toda a minha vida. O que, que eu percebi? Eu percebi o seguinte. Às vezes você está aí assim, ai meu Deus, eu não encho. Eu não aguento mais ver esse negócio chiando aí. É assim que eu bloqueio. Ele fica parecendo que... Tem alguma coisa errada na sua vida e tem alguma coisa errada. Essa é a questão genética, é onde está a sua inteligência. A atividade intencional é onde você vai produzir sabedoria. Quando eu bato esses dois, eu multiplico esses dois, eu começo a produzir um resultado assustador. Agora, circunstância: tempo de bonança é circunstância, tempo de crise é circunstância. Como que nós ficamos nesses tempos? A cada tempo tem algo poderoso a ser feito. Alguém escreveu assim: "Maldição hereditária é mato na minha família, por isso tem que ser quebrada". Eu sei que os ignorantes não gostam quando eu falo isso, mas essa é uma realidade. Todas as coisas que acontecem no mundo natural, acontecem também no mundo da alma, que é o mundo da energia, e no mundo espiritual, que é um mundo metafísico. Eu sei que algumas pessoas eu odeio esse tipo de assunto, mas por exemplo, tem DST tanto no corpo, tem DST na alma e tem DST no espírito. Quando você se envolve com pessoas, você contrai para si mesmo DST em todas as esferas. E é disso mesmo que eu estou falando sobre sexualidade. Quando você quebra um princípio de aliança ou se envolve com outra pessoa, o que você vai conseguir é buscar aliança tanto física, almática e espiritual. Pablo, o que, que você está querendo com isso? É uma coisa muito simples, te mostrar. Que existem bloqueios em todas as esferas e tem como destravar todos eles. Mas o que faz você ser uma pessoa impressionante ou não... É o que você faz com os 40% que dependem da sua intencionalidade. A sua intenção manda em tudo. Como assim é a minha intenção? Você pode ficar trabalhando e não aprender nada o um ano inteiro. Desde quando eu descobri isso aqui que eu estou te falando... Exatamente, descobri em 2005. Quando eu descobri em 2005 que eu não poderia me envolver com atividades que evitam dor apenas, mas que eu deveria me envolver em atividades que eu estava aprendendo. Eu não parei. Eu vi um monstro. Eu posso confessar uma coisa para vocês. Eu virei um monstro. Pablo, um monstro de quê? Você senta para falar de construção, eu entendo. Você senta para falar de música, eu entendo. Se você senta para falar comigo sobre internet, eu entendo. Se você senta para falar comigo de família, eu entendo. Se você senta para falar de riqueza, finanças, eu entendo. Se você senta para falar comigo sobre empresas, eu entendo. Se você senta para falar sobre negócios, sobre imagens, sobre bloqueio emocional, sobre Bíblia. Se você senta para falar comigo sobre essas coisas, você vai dar risada. Se você sentar comigo para ouvir sobre network, você vai dar risada. Pablo, você está querendo mostrar que é bom para nós? Não, só Deus é bom. Eu sou um monstrinho aqui na Terra. Por quê? Porque esses 40% da minha atividade intencional, eu dediquei 100% intencional para aprender. Por que, que eu aprendi? Para não depender. Só que todo o meu processo de atividade intencional, eu percebi que os bloqueios me paravam. Se você perguntar sobre livro, eu tenho editora. Estou querendo comprar uma gráfica, inclusive. Você pergunta de corrida, eu sou piloto. Você pergunta de desfrute, tem resorte. Você pergunta tanta coisa para mim, eu vou te falar: eu tenho isso aí. Eu já aprendi isso. Ou eu trabalhei nisso. O que eu quero que você entenda é o seguinte. Eu não falo isso para me vangloriar. Eu falo para você. Tem como você viver, não viver, um único dia sem aprender. Quando você resolve os seus bloqueios e vai quebrando eles por etapas. O que, que vai acontecer com você? Você vai jogar nesses bloqueios tudo no lixo. Pablo, e a escola? Eu confesso para você que de tudo que deu resultado para mim... A escola inteira, do primário ao pré, a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta série, a sétima série, a oitava, a nona série. Não sei se tinha nona na minha época, acho que não. A oitava eu ia para o primeiro ano. Primeiro, segundo, terceiro ano, né, que foi o ensino médio. Meus cinco anos de faculdade de direito, eu posso asseverar uma coisa para você. Todo o período que eu fui escolarizado, talvez represente um ou dois por cento de tudo que eu virei. O que eu quero que você entenda é o seguinte, se você não for intencional na sua vida, a parte mais poderosa da multiplicação não vai acontecer, e você vai achar que você é igual aos seus pais, se eu te falar. Aquela expressão filho de peixinho, peixinho é, aquilo é uma balela, é uma mentira. O que você tem que entender é que você não é igual aos seus pais. Você precisa honrar seu pai e sua mãe até o último dia de vida. Mas tem um detalhe, não existe esse peixinho, peixinho é. Várias pessoas foram enganadas. Elas seguem na mesma profissão dos seus pais. Elas vão continuar fazendo o que seus pais querem, mas não vão assumir aquilo que Deus chamou. O que eu quero que você entenda é que Deus chamou Jacó para uma coisa, mas chamou o filho dele, José, para governar no Egito. Ele foi chamar os filhos não para fazer as mesmas coisas que os pais, apesar que culturalmente é uma coisa muito lucrativa para a família. Que os filhos continuem fazendo as mesmas coisas que os pais. Eu não quero que os meus filhos governem nenhuma das nossas empresas. Eu quero que eles vão cuidar da vida deles. Meu filho um dia falou para mim: "Eu quero ser policial." Eu falei: "Cara, deixa eu te falar uma coisa. Os policiais eles dão a vida por nós. Eu acho legítimo você querer isso. Mas vamos criar uma empresa que faz gestão da segurança pública. Se você gosta tanto de segurança pública que é o que está por trás de ser policial, vamos criar uma empresa que tem contratos multimilionários com o governo." E aí você cuida da segurança pública. Talvez você possa criar uma nova modalidade. Aí ele olhou para mim. Então tá, mas o que é isso? Eu falei, empreender. Aí um dia ele falou para mim, eu quero ser piloto. Eu falei assim, você sabia que 95% dos pilotos, eles dependem de patrocínio e a maioria deles não consegue realizar o sonho de ser piloto? Aí ele perguntou, o que, que é patrocínio? O que, que é isso? O que, que é isso? Eu falei, eu vou te contar o que, que é isso. Esses caras que são pilotos, eles deveriam ser empreendedores, para eles não precisarem do patrocínio de ninguém. Você já viu o papai? Papai é piloto, ele precisa de colocar adesivo da marca de alguém no carro dele? Não, ele põe das suas próprias marcas, não é? Primeiro o papai empreendeu. Então eu quero que você entenda o seguinte: sonhe com o que você quiser, seja empreendedor, faça o que você quer por hobby. Você não escolhe o seu genótipo, mas o seu fenótipo é dominado pela intenção. Você não escolhe o, a, a sacanagem que alguém faz com você, isso é 10% isso significa circunstância. As circunstâncias vão moldar você, mas não é o que fizeram com você, é o que você faz com o que fizeram com você. Eu quero que você entenda uma coisa bem simples. Eu quero que você entenda absolutamente que o que nós precisamos é fazer o quê? Absolutamente, nós precisamos dominar sobre os 50% que depende de nós. Nós não podemos bater em, nos nossos próprios corpos por falta de inteligência física. Eu confesso para você que o dia que eu descobri o que era sabedoria... Eu nem me preocupei mais em, com inteligência. Alguém fala, não é possível você estar tá falando isso. É verdade. Você não precisa se matar pela inteligência física que você tem. O que você precisa é acessar a sabedoria com os outros 50%... E multiplicar o pacote inteiro. O que eu quero que você entenda é que a sua inteligência... Ela vai sendo destravada. Ela não aumenta, tá? mas ela vai sendo destravada. Você ganha mais ilhas neurais você ganha mais acessos, você ganha uma carga poderosa, mas a sua inteligência, inclusive você deve ter puxado a da sua mãe, que a probabilidade é que as inteligências sejam puxadas da mãe. E aí o que, que acontece? O que vale não é o, o pacote genético, ele não pode ter defeito. Tem alguns circuitos cerebrais que tem defeito, né? no seu próprio nascimento, você sabe do que eu estou falando, mas se você é uma pessoa normal, pode ficar à vontade, você pode virar um monstro igual eu. Tem aquele dia que você fala assim, ó, eu vou ser intencional. Por que, que eu vou mostrar esses bloqueios para vocês? Eu nunca quis ser o doutor dos bloqueios, eu não queria ser o maior desbloqueador, não sei das quantas. A única coisa que eu queria era que as pessoas batessem o resultado numa companhia onde eu era executivo. Eu percebi uma coisa, as pessoas eram honestas, felizes, segundo o relato delas mesmas. Elas eram esforçadas, trabalhadoras, transparentes, mas não batiam o resultado eu percebi o que tem de errado nessas pessoas, e aí eu comecei a empreender dentro de um negócio de alguém, eu comecei a resolver o problema das pessoas que trabalhavam comigo, o que aconteceu? Aconteceu um milagre, eu entendia que tudo que as pessoas falavam não era verdade, e o milagre foi simples, as pessoas elas não falavam a verdade, não é porque elas estavam falando mentira, é porque elas não sabiam a verdade do problema delas. E aí eu quis estudar sobre isso. Aí comecei a estudar sobre reprogramação mental. Quando eu descobri, as pessoas elas ficam inventando conversa sem saber ah, se é verdade ou se é mentira. Eu percebi que elas, elas se apoiavam em crenças e queriam sustentar aquilo como pessoas que ficam com um defunto dentro da salão da sua própria alma, tentando ressuscitar isso por longos anos. E aí, eu comecei a olhar para algumas pessoas e falava: essa pessoa tem isso. Aí eu pesquisava isso no livro e eu olhava e falava: realmente o bloqueio dela é esse? Eu comecei a ver que pessoas que não têm pais, que não têm a figura paterna principalmente, em casa, são pessoas mais frágeis. Inclusive, o próximo dia dos pais está chegando e eu vou passar esse próximo dia, esse próximo dia eu vou passar pelo menos por uma hora com os meus filhos na porta de um presídio. E eu vou sentar com eles na calçada e vou mostrar para eles: está vendo esse aqui? Hoje é dia dos pais. Você não está vendo ninguém aqui na calçada, você não está vendo ninguém entrando, você não está vendo absolutamente. Hoje é dia dos pais. O que, que os pais deveriam fazer? Vir aqui ver os seus filhos. Você sabe por que, que você não está vendo eles aqui, filhos? É porque, na verdade, eles não têm pais. E se tiverem pais, esses pais não deram atenção para os seus filhos no tempo oportuno. E acontece que eu vou voltar no próximo ano e vou mostrar o dia das mães. No dia das mães, se tiver 5 mil presidiários num complexo prisional, aparece 5.500 mães. Mas no dia dos pais, se tiver 5 mil presidiários, não aparece nem 50 pais. O que, que significa isso? Eu descobri que um dos maiores fatores que gera a delinquência é não sentar à mesa com seus filhos. Hoje eu estava numa grande reunião sentado com pessoas e eu estava gostando da reunião, eu queria ficar até agora sentado na reunião, mas deu o horário do almoço. Sabe o que, que eu faço? Pode ser milhões, bilhão, estou nem aí. Eu levanto e vou almoçar. Cheguei na minha casa hoje, estava todo mundo sentado à mesa, eu fui o último a sentar. E eu percebi algo. Eu não abro mão de sentar com esses caras. Se eles quiserem ser o terror, vai ser problema deles, mas nunca por conta da minha paternidade. Esse é um dos maiores bloqueios que existe. Ó, oh, todo mundo que caiu para dentro do PLD, você tem que saber que foi a primeira vez na história que eu, Pablo Marçal, dei de presente para quem tá dentro do PLD. Quem vai cair para dentro, tá valendo para você. Você vai, no dia 3 agora, de julho, vai rolar o um MEDP 12. Por que 12? Serão 12 horas de desbloqueio focado nessa liberdade. Pensa no MEDP, depois de 123 turmas, eu vou fazer uma, esse vai ser o IP 124, só que chama 12, por causa das 12 horas. Serão 12 horas de desbloqueio para a liberdade. Vai ser uma doideira, tá? Então, você que está querendo cair para dentro do PLD, você vai fazer o quê? Você vai escrever assim, ó, eu vou cair para dentro disso. Fala assim, ó, quem já está dentro escreve, eu sou o PLD. E quem vai cair para dentro escreve assim, ó, eu vou cair para dentro. E aí, o que acontece? Acontece o seguinte: quando você descobre o porquê que as pessoas não dão o resultado, a única coisa que você quer não é dar instrução para quem é bloqueado, é desbloquear para a pessoa receber instrução. Eu já cansei de ensinar pessoas que não dão o resultado. O que eu comecei a fazer? Eu comecei a entender que eu preciso desbloquear essas pessoas. Só que você está ouvindo esse assunto hoje. Parabéns para vocês estão falando que vão cair para dentro. Enquanto isso, coloca o QR code aí na tela para as pessoas que já sabem que vão cair para dentro, já vão entrando na página. Coloca www.papemarkal.com.br e coloca o QR code e você pode entrar e assistindo esse momento aqui juntos. O que eu quero que você entenda é o seguinte: quando você acabou de aprender sobre bloqueio, eu entendo desse assunto desde 2005. Certamente está fazendo 16 anos que eu entendo sobre isso. Eu já desbloqueei pessoalmente mais de 20 mil pessoas. Se você respirar perto de mim, eu sei o que você tem. Eu faço pergunta para não ficar feio. Mas você respira, você olha torto, eu toco no assunto. Tudo que você tiver em volta de mim, eu olho para você, eu sei. Ah, a treta é com o pai. Ah, essa treta aqui é escassez. Não, isso aqui é aprendizado. Não, isso aqui é criatividade. Isso aqui foi isso. E ninguém pegou no colo. Eu defino rapidamente. Pablo, que habilidade é essa? A habilidade é bem simples a habilidade de ler rosto e coração. Como eu não consigo ver dentro do seu coração, o seu rosto me entrega o que está lá dentro. Você não consegue esconder a sua. Você pode tentar esconder, mas os micromovimentos vão entregar você. Pablo, o que é um micromovimento? Você pode estar tá balançando a cabeça assim. Seu rosto fecha. Cada um tem um tipo de micromovimento. Eu só preciso entender quem você é. Então é o seguinte. Que eu quero que você entenda é que quando você descobre esses bloqueios, você tem que instalar um negócio dentro de você. O que você precisa instalar é nojo. Eu quero que você escreva assim, ó, nojo de bloqueios. Porque se você não tiver nojo, você não vai conseguir multiplicar com fenótipo. Você não vai conseguir multiplicar com a circunstância que acontece. O genótipo é a base, o fenótipo é as atividades intencionais é chocar esses dois. A gente precisa chocar um como base, o outro como estrutura e o outro como cobertura, que é a atividade intencional. Então que fique claro uma coisa, vou falar dos bloqueios agora. Eu quero que você sinta. Se você sentir que esse bloqueio é seu, você vai escrever. "Pablo, esse bloqueio é meu, então eu vou cuidar dele". Não, esse bloqueio é seu, você vai jogar ele fora. Você vai ressignificar. Eu quero que você entenda o seguinte: tem que ter nojo de bloqueio. Confesso para você o seguinte, é, eu levei alguns anos para tratar um dos bloqueios que eu vou te ensinar aqui, que é o bloqueio 2. Bloqueio 2 é o escassez. Só que primeiro eu vou tratar o autoimagem, e fique esperando aí você ouvir o último, o último vai abalar a maioria de vocês. tá? Quero falar para vocês que na segunda-feira eu vou fazer algo que está queimando no meu coração, que é falar sobre riquezas. Segunda-feira. Às que horas? 20. 20 horas na segunda-feira eu vou falar sobre riqueza e eu quero que vocês escrevam para vocês não perderem, tá? Todos vocês que já assistiram qualquer palestra minha, vocês vão assustar comigo, que é um dos assuntos que eu mais amo ensinar e eu vou rasgar o verbo. Eu vou te contar os oito caminhos da riqueza. Só existiam sete há 60, há 60 anos atrás. Só existia sete caminhos em todos os milênios até. 60 anos atrás, de 60 anos para cá, vem potencializando um oitavo caminho que você vai se assustar com ele, tá? Então o que, que vai acontecer? Eu vou te ensinar: esses oito caminhos da riqueza são caminhos, você pode escolher qualquer um deles. E eu vou adiantar para você que eu vou fazer isso por um motivo. Eu vou te contar o porquê que eu acessei, o que eu acesso, porque o dia que eu descobri esses caminhos, eu resolvi dominar nos oito. Presta atenção no que eu estou te falando. Sei que chegou aí, aperta o like. Muita gente. Muita gente está assistindo e não aperta o like. Método IP no dia 3. Vai ser das do, do, 8 da manhã às 8 da noite, tá? Vai ser das 8 da manhã às 8 da noite, às 20. Presta atenção. O que eu quero que você entenda. É que na segunda, às 20 horas, eu vou te falar sobre os oito caminhos da riqueza. E esse oito vai impressionar você. Porque o dia que eu descobri esses caminhos, hoje eu estava sentado na minha mesa falando: o que, que eu vou mostrar para essas pessoas? E eu consultei só meu coração. Fala de riqueza. Fala da forma que você nunca falou. Então eu vou falar de forma aberta para você no, na, no 20 horas no YouTube. Vou falar sobre riqueza. Só que serão os oito caminhos. Qualquer um dos oito caminhos que você pegar, você vai enriquecer. Só que eu tenho propriedade para te ensinar, porque eu acessei os oito. E vou te mostrar. Tá? Presta atenção. Primeiro bloqueio. Autoimagem. O que é autoimagem? É um espelho. Pablo, o que é o espelho? É o que outra imagem de semelhança fala a seu respeito. Olha que louco. É a forma que você se vê, mas como que construiu a autoimagem? Foi as falas que você ouviu de outras pessoas, as que você confia. O que elas falaram a seu respeito? quero que você entenda, é muito simples. A autoimagem é a forma que eu me vejo, mas ela foi construída pelas pessoas que eu confio, as pessoas que estavam comigo durante o meu crescimento. Então, eu entendo uma coisa poderosa: se você mudar o jeito que você se vê, vários outros bloqueios vão ficar abalados. O que, que vai acontecer se você mudar o jeito que você se vê? Vários outros bloqueios. Vão deixar de existir. Autoimagem, então, é um bloqueio que eu me vejo sempre inferior. Eu vi alguém falando assim, complexo de inferioridade. Esse complexo é um filho da autoimagem. Autoimagem é o bloqueio. Bloqueio de autoimagem. O que, que é o complexo de inferioridade? Achar que você é menor do que aquilo que Deus chamou você. Então quem tem bloqueio de autoimagem escreve. Eu tenho bloqueio de alta imagem. Segundo bloqueio, coloquei. O que é esse segundo bloqueio? Segundo bloqueio é escassez. Aparecendo aqui agora, escassez é uma palavra interessante. É uma palavra que, se fosse consultar quem não entende do português, terminaria em s, né? Mas ele termina em z. Escassez. Ela é nobre, né? A escassez é eu quero que você entenda que a escassez, ela tem um efeito. O efeito da escassez é: se eu trabalho para os outros, dá tudo certo. Só que se eu faço sozinho, vai dar tudo errado. Eu tenho dinheiro, mas morro de medo de acabar com o dinheiro. Tô endividado, eu fico com medo de fazer mais dívida. Tô normal, vou ficar ruim. A escassez é um negócio corrosivo. Pensa num ácido bem corrosivo que as pessoas elas usam. Aplicam em algum lugar e começa a corroer completamente. A escassez ela vai te deixar maluco, por quê? Porque ela nunca te deixa em paz. E assim como os bloqueios, tem três pessoas que eu quero falar agora: da inteligência artificial, que é uma pessoa digital. Eu quero falar dos bloqueios, que parecem uma pessoa autônoma dentro da sua cabeça. E eu quero falar da terceira, que é você. Das três, uma não prospera, duas prospera. Quais são elas? A inteligência artificial, ela tem aprendizado autônomo, ela prospera. Se até a inteligência artificial prospera, imagina quem que governa sobre todas as coisas. Por que, que não prospera? Bloqueio emocional prospera. Uma coisa é quando você ganha um bloqueio, quando você é criança, quando você está com 40 anos, virou um Frankenstein gigantesco, virou um Golias dentro da sua cabeça. E eu uso, eu ouso falar que é um Golias, porque você é um Davi, você vai com simplicidade derrubar esse Golias. Então presta atenção. Se esse é o Golias, precisa de derrubar ele. Derruba com a simples pedra, mas tem que ter ousadia. Esse bloqueio de alta imagem, ele vai danificar muitas outras bases em relação ao que você pensa. Mas esse aqui de escassez vai fazer você afundar nas dívidas, vai fazer você perder o que tem, vai fazer você nunca ser livre. A escassez parece o seguinte: nunca tem combustível para chegar no lugar, nunca tem voz para falar o que precisa, nunca tem alegria para desfrutar. Olha só, você não está entendendo. A escassez, quando você está nas suas férias, você tem uma escassez. Aí você entra no desfrute, acontece uma coisa poderosa com você: você não consegue desfrutar. Porque se você tem um dia para desfrutar, parece que não tem nada para desfrutar. Se você tem umas férias de 10 dias, a escassez não te deixa desfrutar. É assustador esse bloqueio. Esse bloqueio ele é assustador. Então o que acontece? Acontece uma coisa bem simples. Essa escassez, ela vai tirar você da rota da prosperidade. Prosperidade não é dinheiro. Quero ver todo mundo escrevendo aí apertando o like. Prosperidade não é dinheiro. Prosperidade é crescer. O que, que significa prosperidade? Crescer. Quando estou crescendo, sou próspero. Só que existe um momento da prosperidade que tem que fazer podas. Existem árvores que perdem força e as pessoas não entendem isso. Perdem força porque não faz poda. E aí as pessoas acham que prosperar é sempre ficar carregado e crescendo. E Não é, tem hora que tem que podar. Quando você poda, ganha mais força. Só que quem é escasso morre de medo de perder posição... Essa pessoa, ela morre de medo de alguém passar ela na empresa. Ela morre de medo de tomar certas decisões. Tudo por conta de quê? Escassez. Quem tem escassez, escreve assim, ó. Eu tenho escassez. Na verdade, escreve do jeito forte. o jeito certo. O jeito apropriado emocionalmente é. Eu tinha. Porque agora o Pablo acabou de me falar... E agora eu entendi... E agora esse negócio vai começar a ficar para trás... Porque eu vou bater na cara desse bloqueio... Escreve... Eu tinha escassez... Eu tinha escassez... Quando você tem esse negócio... Você reforça o padrão... Então não fale eu tenho... Você vai falar eu tinha... Está perguntando aí só... 80% das pessoas tem um bloqueio de escassez... O que, que vai acontecer... Você não consegue passar no posto de gasolina sem olhar o preço. Você olha todos os preços de todos os postos. Pablo, mas eu tinha que olhar para colocar no lugar mais barato. Não, você tem que concentrar sua energia na geração de receita e não em despesa. Você tem que concentrar sua pressão inteira em custo e não em despesa. Despesa você tem que ter uma coisa que chama despesa zero, você tem que baixar ela inteira. Tudo que não te dá retorno tem que ser zerado. Mas o custo não, o custo é aquilo que te dá retorno. Quando eu te convido para ir para o PLD, que é o Programa de Liberdade Digital, se você for lá e não for estudar, é uma despesa. Mas se você for para fazer MVP, para fazer network, para aprender, para avançar, para pegar sua recompensa, precisa ser desbloqueado no MEDP em julho. Que sabe o que você está fazendo? Você está investindo, é um custo. Custo é aquilo que eu emprego energia e me dá retorno. Despesa é aquilo que eu ponho em fogo, o recurso. Então, quando uma pessoa não toma decisão, igual alguns de vocês querem, mas não querem, a escassez está falando, você não vai conseguir. Alguns, por exemplo, não têm dinheiro, só que ao invés delas produzirem novas ideias, elas fazem o quê? Elas ficam morrendo de medo e vão viver um ano ou dois anos parado na escassez. Agora tem uma outra coisa: necessidade de aprovação. Esse aqui para mim é terrível: necessidade de aprovação. Vai aparecer aqui na tela. Necessidade de aprovação Enquanto não aparece A necessidade de aprovação é o seguinte É um bloqueio Que começa geralmente com o pai Com a avó Ou com o professor Ou alguém que tinha autoridade Sobre a sua vida quando você era criança Qual que é a figura da pessoa Que aparece quando você quer fazer algo E ninguém deixa Tem a figura de uma pessoa Que pessoa é essa? É uma pessoa que é centralizadora. Pablo, é a minha mãe, essa pessoa. Você vai ter que romper com ela. Pablo é meu pai. Pablo é meu patrão. Tem gente que não tem coragem de pedir conta porque o patrão não deixa. Se o patrão não aprovar, ele fica lá mais 10 anos. Isso é assustador. Olha o tanto de gente. Fala para mim quem que é a pessoa. Quem que é? Sua mãe? Seu pai? Sua avó? Seu pastor? Cuidado, viu, com os Ps, os programadores do seu cérebro. Primeiro é seu pai, depois, professor, depois, político, pastores, padres. Aí você fala: você está de brincadeira, todo mundo com o P? Você tem que entender o seguinte: na sua formação, pessoas importantes podem virar o centro da aprovação. Às vezes um primo mais velho. Imagina que tanto de P que não tem em volta. Anota aí esses pesos: um parente, um primo, um professor, um político, seu pai, um pastor, um padre. O que, que são essas pessoas? São as pessoas que têm autoridade. Um parente mais velho, um primo, né? Que é parente, um político, um professor, seu pai. Lembra que essa figura da paternidade envolve a mãe também. Olha que coisa louca! Tem outra figura do padar, padrasto. Eu também já tive. Tudo com P. Que loucura é essa! Tudo com P. Eles são programadores. P de programadores. Eles são programadores. O Papa, o pastor, o padre. Meu Deus! Pablo, para! Para, para, por favor. que eu quero que você entenda, a misericórdia está repreendido. <laughs> tem o Pai de Santo também. Aí tem a figura mais poderosa, o patrão. O patrão é com o quê? Com o P. O que, que acontece? Quando você descobre que esses caras, que são programadores, eles podem arregaçar sua mente. Eles podem arregaçar sua mente ou eles podem desprogramar sua mente. O dia que eu percebi isso, eu passei mal. Os programadores do ser humano. Existem os p's que programam e os p's que desprogramam. Aí você fala, meu Deus do céu, a galera falando, o Pablo, <laughs> o Pablo é o desprogramador. O que eu quero que você entenda é o seguinte: o Pablo não é uma função, o Pablo é um nome próprio. Só que tem também o cara da publicidade, que faz se assistir o tempo inteiro na televisão, os propagandistas. Anota aí a sequência, deixa eu te ensinar. Quem que morre de medo de outros programadores que têm grandes poderes? Polícia. Quando você é pequeno, sua mãe que não tem autoridade, fala assim: a polícia vai te pegar. É a polícia, o padre, o pastor, o parente, o papa. O presidente, o político, seu pai. É tanto... O patati patatá, né? Governou sobre... <laughs> o patati patatá. O que eu quero que você entenda é o seguinte. Depois de tanto pé encher no seu saco, tem um pé aqui nessa noite para te ajudar. Chama Pablo. Só que tem um bicho papão também. Tem gente que morre de medo. O medo é representado pelo papão. Não, vamos parar com isso. Senão você vai passar mal, vai ficar com estigma na sua cabeça. Sobre... A letra P. São os programadores do universo. Esses caras com letra P. Essas funções. Esses cargos clericais, políticos, organizacionais. É o patrão. Eu não vou repetir, não. Mas é assustador. Pablo, quem é você? Eu sou o desprogramador. E eu falo: corre. Vá para a liberdade. O que eu quero que você entenda é que meu chamado ele é um pouco pesado. E no que depende de mim, eu nem queria estar aqui falando isso, mas isso arde no meu coração. Tem pessoas que se curvam para o Papai Noel, são as pessoas que vivem, olha a programação do Papai Noel. Pessoas que vivem acreditando numa data que talvez a vida vai mudar por causa da data. A única data que pode mudar a sua vida não é no Natal, é hoje. E as pessoas fazem o quê? Gente que fica acreditando em conta carochinha. É. Gente que acredita em Papai Noel. Gente que está levando a vida na brincadeira. Quem é um programador? Peppa Pig. Faz você ficar uma pessoa inútil. Eu acho que você tem que tomar muito cuidado com os programadores. Muito cuidado com os programadores, porque eles vão programar você e isso vai ser um grande problema na sua vida. Necessidade de aprovação. Quem é que colocou necessidade de aprovação em você? Agora você vai fazer o teste. Foi. Qual P? Foi o P de programador, foi o P de autoritário. E dificilmente você teve um pai que te ensinou a liberdade. Pelo contrário. Os pais, por insegurança e pelos bloqueios que eles carregam, eles te ensinam da forma errada. O que eu quero que vocês entendam é o seguinte. Quem foi a pessoa? Quando você é uma pessoa... E foi programada por alguém e você depende da aprovação dela. Uma coisa que vocês falaram aí: que eu sou um dos pés. Você vai ver que eu nunca vou precisar aprovar você, porque eu estou te instruindo na liberdade. A liberdade é cara. Quando você perceber que esses pés, com autoritarismo e não com autoridade, autoridade é diferente de autoritarismo, não na liberdade, mas na prisão emocional, te ensinaram, você vai ver o prejuízo. Você vai ver o prejuízo de vida que você tem. Você vai perceber o grande prejuízo que você tem. Eu quero que vocês escrevam agora no YouTube qual é, quais são os três programadores que programaram vocês para o que vocês estão vivendo hoje de bloqueio. Se foi padre, pastor, papa, é religioso. Se foi patrão, você até hoje pode estar programado nesse modo estabilidade. Se foi seu pai que te configurou com escassez e tu tem que prestar continência a vida inteira. Quem foi a pessoa? Quais foram, quais foram as pessoas? Pelo menos três. Pablo, a minha vida é só inutilidade. Pablo, a minha vida, deixa eu te falar, quem que é? É um político? Tem gente que entrega a vida para a política. Corta o cabelo do jeito que a política manda. Usa a camisa que a política manda. Por quê? Porque esses são programadores. Foi seu professor que ensinou você... Aquele professor de 40 anos que nunca casou, tem um cachorro como filho, e mora com a mãe, te ensina sobre família, é justamente isso. Quem são os seus programadores? Você sabe o que é o problema de Deus? Deus não programa o homem, porque ele deu liberdade. Deus dá um chamado, é uma ligação para o coração. Se você não sabe o que é chamado, você vai escrever assim: ó. chamado é uma ligação no coração. que quando o coração atende, a chamada fica contínua. Eu quero saber de você, quais são os três? Olha lá, deixa os comentários para mim. Desse jeito aqui eu não consigo ver os comentários. A maioria mais de 80% quem é? Os pais. Alguém colocou profissão, profissão ou patrão, né? Profissão parece que é o nome da pessoa, é o título. Cuidado com isso. As crianças entram, no, na, as crianças entram na escola. E aí, elas não têm mais o nome delas. O nome delas é a profissão que elas querem passar no vestibular. Isso é uma merda. Meus filhos não vão fazer faculdade. Só se eles quiserem. Mas como eu vou atrapalhar daqui até lá, eles não vão fazer. Eu vou fazer de tudo. Vou fazer de tudo para que eles não precisem disso. Porque eles já vão estar tá empreendendo. Talvez vão comprar até a faculdade. O que eu quero que você entenda é o seguinte. Hoje é um dia de aula para você criar consciência. E eu não vou ficar tomando o seu tempo, não. Vocês que enxergam a possibilidade de desprogramar essas coisas, eu vou mandar um recado para vocês aqui ao vivo nessa aula. Eu vou chamar de aula magna sobre bloqueios. Eu posso te ajudar. Pela primeira vez na minha vida, eu estou ofertando o para quem entra num programa meu. E eu vou provar absolutamente, eu vou provar absolutamente que esse negócio funciona com qualquer pessoa, mediana, rasa, complexa, normal, gente boa. Eu vou provar para você porque você vai pegar um gás, você vai entrar num programa com um gás que você vai passar mal. Escreva assim, ó: "Me desbloqueie, Titi". "Me desbloqueie, Titi". Vou te, vou te ajudar. Vamos falar sobre o próximo. Próximo bloqueio. Essa aula magna aqui é sobre Coloca o de aprendizagem. Aprendizagem vai aparecer. Aprendizagem é o que? É quando uma dessas figuras, é quando uma dessas figuras, eles colocar em você uma incapacidade. Como que faz uma incapacidade com o elefante? Amarre uma corda quando o elefante é pequeno. Engraçado é que quando o elefante for grande, não precisa amarrar mais nada a não ser uma pequena corda. Só que se colocar uma corrente no elefante e ele descobrir a força dele, ele vai arrebentar. Mas se você coloca uma coisa chamada corda, no primeiro dia, depois de 20 anos, você não precisa mudar para corrente, porque o elefante é bom de memória. Ele acredita naquela corda. Por que, que ele acredita naquela corda? Porque ele. Não sai do lugar desde sempre, ele é muito bom de memória. O que, que é problema de aprendizagem? Alguém que te ensinava te expôs ao ridículo. Alguém que te ensinava te expôs à ridicularização. Alunos na sua sala riram de você. Seu professor debochou de você. Algo maluco aconteceu. Pablo, o que, que você quer nos ensinar? Eu quero te ensinar o seguinte. Se você está com problema de capacidade de aprendizagem, é muito simples, você não é burro e até o burro, que é um animal, consegue carregar muita carga e é bastante inteligente para abrir estrada. Vocês, vocês sabem, na antiguidade, não tinha os equipamentos de fazer rodovia e que você imagina que tem hoje. Eles pegavam um burro com carga e soltavam ele e ele passava no lugar mais tranquilo de todos, o melhor lugar para construir a rodovia. Essa é uma lei da natureza que chama eficiência, otimização a aprendizagem é o seguinte, o seu cérebro está pronto para resolver problemas, só que você tem que gostar de problema, por que você foi programado por um dos P's? Você foi programada a não gostar disso, você foi programada a fugir de problemas, por que, que as pessoas matam outras pessoas? Porque elas não gostam de resolver problema, por que, que as pessoas ofendem outras pessoas? Porque elas não gostam de resolver problema, por que, que as pessoas processam as outras pessoas? Porque elas não gostam de resolver problema, eis aqui uma pessoa que é jurista, que já teve escritório de advocacia e nunca processou ninguém. Pablo, como assim, amigo? Eu vou te falar, eu amo problema, eu não gosto de transferir problema meu para os outros. O que eu quero que você entenda é que eu não gosto de forma nenhuma de transferir problema meu para ninguém. Então eu não preciso ficar indo atrás da pessoa, eu resolvo o um problema dentro de mim. Se eu vejo que tem gente que está com raiva de mim, eu avalio que o problema é meu e desconecto a pessoa, acabou. O que eu tenho que fazer não é aprender com os meus problemas, eu tenho que governar os meus problemas. Inclusive eu tenho que aprender a criar problema, porque eu vou ser conhecido na minha vida, em vida ou na morte, por duas coisas que eu fiz, não foi as lives que eu fiz, foram as duas coisas que eu fiz na vida, os problemas que eu criei e os problemas que eu resolvi. Talvez a sua ignorância, com todo carinho, tá? não fique ofendido. E só se ofende quem não é humilde. Esse aí é um código pesado para você também instalar na sua cabeça. Só se ofende quem não é humilde. Eu vou te ensinar uma coisa: para de se ofender. Isso é muito egocentrismo, é muito ego da sua parte. É muita infantilidade você se ofender com a pessoa que quer te ajudar. E principalmente a que não quer te ajudar ainda está te ajudando. Eu quero que você entenda uma coisa. Esse problema de aprendizagem é mais uma mentira que seu cérebro conta para não gastar energia. O que, que é todo bloqueio? É aquilo que eu preciso manter você num cativeiro para você não gastar energia. Então é fácil. O diabo ele realmente ele está de férias. Eu tenho que te contar isso. Eu quero que vocês escrevam uma coisa que vai chocar o cérebro de muito religioso. Você vai escrever assim: O diabo está de férias. Pablo, por que, que o diabo está de férias? Eu te conto. Ele está de férias porque você é o próprio diabo da sua vida. Como você é o próprio diabo da sua vida, ele não precisa ficar preocupando em fazer um monte de coisa com você. Você mesmo já fica vilipendiando esse cadáver aí. Inclusive é crime isso. Vilipendiar cadáver. Não sei se você sabe, você é um zumbi que fica espancando o próprio corpo. Por que, que o diabo entrou de férias? Isso é para chocar você. O diabo está de férias porque existem mini-diabos que distorcem a forma que Deus fala que você é. Que distorce o aprendizado, que faz você entrar e fazer você, que é ser humano e mais semelhante do Criador, virar uma coisa. Então ele está de férias. Porque se ele quisesse acabar com você mesmo, ele ia ter que concorrer com você que já está se destruindo. Ele não vai concorrer, amigo. Ele vai atrás de quem está avançando. O diabo não vai atrás de quem está bloqueado, porque não precisa já estar tá bloqueado um monte de coisa. Vai ficar gastando energia para quê? O diabo está 10 mil anos na Terra, ele é bom de investimento. Ele quer ferrar todo mundo, está aqui, eu e você. Só que ele não gasta energia com quem não precisa gastar energia. Ele vai gastar energia com quem realmente é livre. Ele vai ficar louco atrás dessas pessoas. Eu sei que é pesado, mas é para te ajudar. Mostra o próximo aí para mim. Próximo. Coloca aí para mim o paterno. Coloca aí o paterno. O maior programador de todos. Bloqueio paterno. Vai entrar aqui o bloqueio paterno. Esse para mim é pesado. Eu descobri uma coisa, quem é pai e mãe escreve assim, eu sou pai ou eu sou mãe, escreve aí. É, eu não sou pai dos meus quatro filhos, eu descobri uma coisa muito importante, eu sou treinador. Inclusive até tenho um livro escrito e nunca publiquei, vou publicar esta bomba para resolver vários problemas da terra. Eu não sou pai, eu descobri, pai é Deus. E por mais que meu pai tenha meu avô, que é o Afrânio, e meu bisavô, que se chama Eduardo... E cada um deles tem um pai, um pai, um pai. Talvez tenha 170 pais até chegar em Adão. Talvez. Se essa conta estiver certa. Talvez umas 170 pessoas. Imagina numa escala inteira passar 170 pessoas até chegar em nós. Não existe um bom pai, na verdade. O bom pai é Deus. Eu descobri: se passaram 170 pais depois de Adão, até chegar em mim, mais ou menos, tá? Vamos supor que seja essa conta. É o seguinte. Eu não sou pai. Eu sou um treinador. Eu quero que os meus filhos não lembrem de mim o respeito que eles têm por mim porque sou o pai deles, porque vim primeiro. Isso aí já é uma obrigação deles olhar assim para mim. Eu quero que eles olhem para mim. A primeira coisa que eles pensem sobre honestidade é é o Pablo Marçal Eu quero que a primeira coisa que vem na cabeça dos meus quatro filhos quando eles pensarem em riqueza é assim ó, é meu pai. Quando eles pensarem em liberdade, a primeira pessoa que vem na cabeça deles é meu pai. É o Pablo Marçal, meu treinador. Pensa num treinador brabo. A primeira coisa que eles, quis, quando eles quiserem desistir, eles lembrarem, desde pequenos, eu empurrando eles, pondo pressão nas costas e falando assim, ó, você consegue o que você quiser. E aí como o Benjamin que fica chorando, ele chora com muita raiva e fala, eu consigo o que eu quiser. Eu sou um bom treinador, isso eu sei. Mas eu não perco meu tempo sendo pai. Por que, que eu não perco? Porque eu estou treinando, esses caras precisam de carinho, eu estou treinando amor neles. Uma das coisas que eu mais faço todos os dias é pegar eles no colo, olhar eles nos olhos. Inclusive, eu estava aqui na empresa, estava numa importante reunião, inclusive muito importante, eu falei, eu preciso ir em casa colocar os caras para deitar. Eu não consegui colocar eles para deitar porque essa live está um pouco mais cedo, mas eu consegui é, colocar eles para jantar. Eu fiquei com eles e falei: agora o papai vai dar aula ali. E aí eu passo lá na cama, daqui a pouco ainda dou um nó na, na coxa, para eles saberem que na hora de acordar que eu passei por lá. O que eu quero que você entenda é o seguinte: você é um treinador. Seus pais não pensaram em treinar você, seus pais pensaram em fazer algo com você que você não passasse vergonha nele nem nos familiares. E aí eles foram só pais. Mas na verdade não foram, porque se eles tivessem sido, você não estava essa loucura aí. Eu sou um treinador oficial, patrocinador oficial. Eu sou o cara oficial dos meus filhos. Eles são máquinas. Pablo, e se seus filhos não prestar, o problema é deles. No que tange ao meu treinamento, eles vão prestar. No dia que algum deles se quiserem seguir um caminho de rebelião, eles nunca vão ousar e falar assim: "Foi culpa do meu pai". Eles nunca vão querer alisar a minha imagem, porque eu sou um treinador que põe esses caras para correr. Então esse bloqueio paterno representa mais de 80% do bloqueio da Terra. Quando você descobre isso aqui, ó, dica poderosa, você precisa perdoar seus pais. Surda, perdoe seus pais. Próximo bloqueio, coloque ele passividade. É um bloqueio que falta explosão, falta paixão, o passivo. Ele fica se afundando como um carro na lama. E vai até bater o eixo no chão. O que eu quero que você entenda é que a passividade é um bloqueio nojento. Quando você está se envolvendo nisso, você fica sempre paralisado no problema, na alegria, na tristeza. Você precisa sair do lugar. Eu quero que você entenda que essa aula magna de hoje é para trazer consciência. E eu quero que, depois que essa live acabar, que está bem próximo de acabar, eu quero que você respire fundo e escolha fazer pelo menos uma coisa. Por que, que as pessoas. Por que, que eu tenho um alto índice de transformação de pessoas que me ouvem? Porque eu sugiro que, quando você ouve uma pessoa igual a mim, que você faça coisas imediatamente, que você tome providências. A passividade vai fazer você se ferrar na vida. A passividade vai fazer você nunca viver os melhores dias, nunca morar numa grande casa, nunca andar num carro que a sua alma deseja, nunca ter uma grande empresa, nunca ter amizades poderosas, nunca visitar lugares maravilhosos, nunca ter descanso, porque você é um passivo. A passividade faz isso. A passividade fica deixando para amanhã o que não tem nada para fazer, porque só tem para fazer hoje. Você tem que estar presente, ativo e na realidade. Está no agora, senão você não prospera. Pablo, e o último que você quer falar hoje, que você prometeu falar o 7. Anota o 7 aí, ó. O 7 é perfeccionismo. Perfeccionismo é uma tecnologia criada pelo diabo de imitar a perfeição. Deus é perfeito. Quando ele vem na Terra através de Jesus, que foi 100% homem, ele era perfeito. Não se achou erro. Quando você vê Jesus quebrando as coisas, ele estava num processo de zelo, de indignação santa. Aquilo é. Nunca você viu no Mestre perfeccionismo. Você nunca viu Jesus querendo agradar absolutamente ninguém. Ele não agradava absolutamente ninguém. Se eu pudesse tivesse uma hora para te mostrar, eu te mostraria em todas as passagens onde Jesus está, até no relacionamento com a pessoa, ele nunca agradou uma única pessoa. Nunca. Pablo, o que é o perfeccionismo? É a criação de um mundo ideal. O perfeccionismo é quando eu crio um mundo ideal e saio do mundo real e não tem resultado, porque no mundo ideal não tem resultado. Quando eu me ofendo com as pessoas, eu sou perfeccionista. Quando eu quero fazer as coisas maravilhosamente bem, nenhuma empresa minha das 17 eu inaugurei absolutamente nada. Eu nunca inaugurei absolutamente nada, porque eu não sou perfeccionista. Eu começo com o melhor que eu tenho. Vários de vocês estão se privando de viver uma liberdade porque são perfeccionistas. O que eu quero que vocês entendam é que ser perfeccionista vai fazer você não viver a realidade. O perfeccionismo, alguém escreveu, é a necessidade de aprovação. Não é. O perfeccionismo é quando eu submeto o mundo real à minha idealidade, ao meu ideal. Agora, existem pessoas que são perfeccionistas e que têm necessidade de aprovação. São duas coisas completamente diferentes. Agora, quando você tem as duas, você está fudido. Escrevam assim, vocês que carregam essa merda, escrevam assim, eu preciso me libertar do perfeccionismo. Eu não inauguro nada. Eu não inaugurei resort, eu nem terminei a obra, já teve lá casa, lá poderoso. Já enterramos 20 milhões de reais naquele negócio. Só no dia forma. Aí você fala para mim, Pablo, que doideira é essa? A maior oficina de luxo do Brasil é minha. Eu não inaugurei. O que eu quero que você entenda é uma coisa bem simples. Caiu, mas voltou. Não precisa inaugurar nada, não precisa ser idealista em nada. O que você precisa é absolutamente ser uma pessoa no mundo real. O que eu quero que vocês entendam é essa aula magna. Vocês gostaram dessa aula? Gostaram dessa aula? Postou a foto lá do dia de segunda-feira? Postou, Marcos? É o seguinte, eu vou responder algumas perguntas para vocês, vocês estão aqui, e eu quero saber o seguinte, por que que você resiste? Por que, que você resiste um chamado? Por que, que você resiste a aprender? Por que, que você resiste a conquistar sua liberdade? Por que, que você resiste não entrar numa vibe, numa energia que vai restaurar essas programações suas? Vão te dar os códigos para você exercer liberdade. Eu queria te perguntar isso antes de você perguntar alguma coisa. Eu queria que você respondesse isso para mim. Antes de o Pablo responder para você, eu quero que você responda para mim. O que, que você quer fazer? Essa aqui foi uma aula magna para eu te mostrar a consciência. São vinte e poucos bloqueios. Eu te falei só de sete. Uma das coisas mais sérias que eu tenho na vida é desbloquear pessoas. Eu quero que você escreva assim, ó. eu não, se você não quiser não escreva, mas se isso queima no seu coração escreva. Eu vou alcançar a liberdade. Eu vou alcançar a liberdade. Pablo, como que eu vou alcançar a liberdade? Eu vou alcançar a liberdade de uma forma bem simples. Desbloqueando a liberdade, ela é conquistada nos desbloqueios, não no dinheiro que alguém coloca na sua mão, não no elogio que alguém te dá. A liberdade é quando você não é obrigado a fazer nada. Se você vai alcançar a liberdade, eu quero te falar uma coisa: eu criei esse programa para você, e pela primeira vez, talvez a última, eu vou te dar o um método IP de presente. Já tá dado. Acesse aqui, ó pablomarcal.com.br e clica bem aqui, ó. se você quiser ir direto para a página, ou então você entra aqui, o que, que você vai fazer? Você vai entrar no programa, que você vai ficar comigo e com os mentores 24 semanas, esse ano você não vai terminar ele do mesmo jeito, você vai entrar nesse programa comigo, e eu vou te, eu serei sua rampa, eu quero que vocês escrevam assim, ó, o Titi é minha rampa, escreve assim, o Titi é minha rampa, Todos vocês que já entraram no PLD, escreve assim, ó. Eu sou PLD. Para as pessoas entenderem que já tem milhares de pessoas nesse programa. Pablo, você fica insistindo é para ter mais gente? Não, é para ter só as pessoas que precisam de estar. O que eu quero que você entenda é que eu, Pablo Marçal, sou sua rampa. Eu levo, bast... eu levo a minha vida muito a sério. Eu vou ensinar você a levar a sua vida a sério e parar de ficar tirando sarro da sua própria cara. Eu quero que você leve essa vida a sério a ponto de você produzir. Resultado assustador O que eu quero é um dia encontrar com você E tomar um café e você falar assim Cara, que bom que você foi minha rampa Tudo que não era meu Você me ajudou a tirar de mim Eu sou sua rampa Pablo, o que, que eu tenho que fazer? Entra nesse programa Eu quero responder Algumas perguntas para vocês, vocês vão clicar aqui Eu me propus e prometi Para meu filho que eu ia fazer só uma hora de live E eu vou cumprir essa promessa para ele Eu acho que eu deixo passar três, quatro horas. Eu tenho conteúdo para ficar talvez umas 800 horas falando sem parar. Tá? Mas eu prometi para ele, eu vou cumprir. É, você que é PLD, obrigado pelo carinho. E espere meu carinho, viu? Minha retribuição para vocês que acreditam no que eu estou falando. Vocês que querem entrar e não estão conseguindo, mentalize, chore, peça ajuda, mas não fique de fora. Tá? Vocês vão, você precisa entrar no programa, tem um grupo no Telegram, lá nos meus stories cai para dentro. Eu quero pedir um favor para vocês. Eu quero fazer a melhor palestra que eu já dei até hoje. Vocês vão assustar comigo. Vocês não me conhecem ainda, eu vou me apresentar na segunda-feira. Vocês vão se assustar de verdade, eu vou falar sobre riquezas. Ó, amanhã vai ter uma palestra às 19 sobre como gerar riqueza do zero. Vai ter vagas, eu estou abrindo agora, só para quem é PLD, tá? Tem um custo para você estar tá aqui. É amanhã às 19h, você pode comprar e entrar. Vai ter pouquíssimas vagas aqui no auditório para você assistir. E você que está pelo YouTube, você pode vir, que você é bem-vindo. O que eu quero pedir para vocês, vocês que gostaram da aula de hoje. Vocês que gostaram da aula de hoje, entre nessa foto e marque cinco pessoas. Se vocês puderem ajudar as pessoas que precisam sair da ignorância em relação à riqueza, eu quero te pedir que você compartilhe nos seus stories. Tá? Estão perguntando se vai ter desconto para 12k. Vai, você vai receber o contato aí. Tá? O que eu quero que vocês entendam é o seguinte: solta os comentários, deixa eu ver aqui. Mostra a imagem aqui para mim do Instagram. Amanhã eu vou falar sobre como gerar riqueza do zero. Como gerar riqueza do zero. E vou te mostrar o que, é que te impede de gerar isso aqui. ó. Pablo, eu estou pronto, eu quero cair para dentro do PLD. É o seguinte. É um exercício que eu passo para todos vocês. Entrem no site, leia tudo, varra tudo, clica nesse botão, faz sua reza, sua prece, sua oração. Mas entenda uma coisa, está bem, tá bem próximo da gente resolver esses bloqueios aí. Está bem próximo da gente resolver isso e vai ser no PLD que a gente vai resolver essa parada. Fechou? Então faz o seguinte, se você puder compartilhar nos seus stories, marcar cinco pessoas ou três, isso depende do seu nível de gratidão. Seu... Tem edificado sua vida. É, algumas pessoas falam assim, esse papo quer vender curso. Deixa eu te falar uma coisa. Eu duvido que alguém no país deu mais conteúdo gratuito que eu na internet, cacete. Para de encher o saco. Eu não tenho que me adequar a você não, eu não tenho que me rebaixar a você não. Eu dou todo o conteúdo gratuito para quem quiser, está aqui ó. É o seguinte, quem é tubarão não aguenta a rasura, tem que ir para as profundezas. O PLD é as profundezas. Se você é um tubarão, vamos para o fundo. Se você é uma águia, vamos para o mais alto dos céus. Mas se você é alguém que reclama, você não vai chegar em lugar nenhum. Você vai nem sair de onde você está. Tá? Eu sei que eu estou com você até depois do fim. Se você tiver afim também de andar comigo nesse tempo, é a hora da gente andar junto. Eu vou te ajudar a tratar cada uma dessas coisas. Tá? Deixa eu responder algumas perguntas. Ah, tem desconto para o 10 em 1? Tem. Vai estar tá dentro da plataforma de vocês, tá? Vai estar dentro da plataforma de vocês, do 10 e 1, dos 12K, do F10K. Obrigado, eu sou o PLD, tamo junto. Ah, Pablo, sorteio do carro. Sorteio do carro, eu vou fazer só com os alunos, dentro da própria plataforma, tá? Eu já tinha avisado. Eu sou a rampa de vocês nesses dias é, e vocês vão perceber. Eu vou esperar todos os, vocês tomarem a decisão de entrar aí e a gente vai falar do sorteio do carro. O carro está guardado lá no resort para vocês, só para os alunos, tá bom? Eu sou a sua rampa e eu me desconecto para cumprir uma promessa para o meu general primogênito. Tamo junto até depois do fim. Vá cuidar da sua vida. Se puder carinhosamente, de forma grata, e na última postagem do Instagram, compartilhar ela nos stories e marcar cinco pessoas lá, fica agradecido, tá bom? Um beijão do seu coração. Vá cuidar da sua vida. É nós. thank <laughs> you